aqui é o Luiz da Barcelona e hoje eu vim mostrar para vocês a bota mais aguardada da nossa coleção e nós cerramos ela no meio para mostrar como que ela foi construída, como que ela foi montada, uma bota de altíssima qualidade. Mas antes da gente iniciar aqui, não se esqueça de deixar o like aqui no nosso canal, se inscreve aí para ficar por dentro sobre novidades, sobre dicas exclusivas sobre calçados masculinos. Então vamos lá. Nossa bota Taurus foi desenvolvida para te proporcionar todo o conforto e resistência. É uma bota de altíssima qualidade, desenvolvida em 100% couro legítimo e no estilo Moktu, que é essa costura em cima do cabedal em formato de U. Ela tem aqui um cano médio, um solado composto de vários materiais, mas vamos lá, nós cerramos ela, cortamos a bota no meio para mostrar esses detalhes mais específicos para vocês. Temos aqui, ó, uma calcanheira, onde vocês conhecem como palmilha. É uma calcanheira feita de PU, com um forro de couro em toda a sua parte aqui. Temos uma palmilha de montagem de 100% couro, que vai sobre todo o calçado, até no bico aqui. Essa palmilha, nós colocamos ela para te proporcionar resistência e conforto com determinado tempo de uso, para a bota não deformar. Na entressola, temos aqui uma placa de EVA, que é onde vai te dar todo o conforto. Depois, vem essa outra placa aqui de HDF. HDF, galera, é resto de couro moído, prensado com resina, para deixar essa parte mais firme, dando a sustentação da bota. Depois, continuando aqui, temos a placa de EVA também. E na parte de baixo, temos uma placa de TR. É uma borracha resistente, onde vai te dar resistência, vai dar sustentação aqui para o solado. Bota de altíssima qualidade, um estilo moderno, estilo imponente para você utilizar no dia a dia. Esse modelo nós temos em três versões. Temos aqui a bota Taurus no couro whisky, com solado em tom marrom. Muito bacana, bota muito bem feita. Depois, galera, nós temos também ela no couro preto, 100% no couro preto, somente com esse acabamento aqui vermelho, dando um destaque. E o bacana é que a preta, nós colocamos dois cadarços. Você pode tanto utilizar ela com cadarço preto, ou você pode utilizar ela também com cadarço vermelho. Então vai do estilo, da ocasião, se você quiser dar um up aí no seu estilo, você pode ali alterar os cadarços. E nós temos essa versão que nós cerramos aqui, que ela é um couro marrom, de camurça estonado. É uma bota com uma pegada mais robusta, ela fica com esse estilão mais surrado. Esse modelo aqui, eu estou utilizando ela faz mais ou menos aí uns 60 dias. Eu super indico, a bota muito confortável, muito resistente. E dá um up no estilo, dá uma pegada mais imponente aí para você. Então, galera, para quem curtiu, não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Essa daqui é a nossa bota Taurus, uma bota de altíssima qualidade, uma das botas mais aguardadas que nós lançamos nessa coleção de 2020. Então eu vou deixar o link aqui embaixo também, acesse o nosso site e garanta já a sua. Então é isso aí, muito obrigado e até a próxima.